close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. Stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of the thriller. Mas eu tenho logo a filha que está aí, né? Eu não me sinto ainda à vontade de ver as pessoas e me sinto bem confortável. Já que eu te garanto. Thank you.
vídeo tá pronto. Pula que meu pai vai ter ame! Chão, chão, rebolation, o rebolation. Aqui é desse amigo, alô, minha galera, vai te atenção, deixa a sensação. Menino e menino, não fique de fora que vai começar o pancadão. Isso é bom, você pegou o peixe? Na frente, não é atrás. Pegou? Bota a mão na cabeça que vai começar. O repolation, repolation. Nossa! Mostrar pro tio Krau que você dançando aqui. Não, mas mesmo assim, mano. Dá certo.